chegar, eu fiquei com medo. Ficou? Ó, oh, essa moto é bruta, cara. Fala, galera, Quatro Canecos. Beleza? Bom, gente, hoje eu vou levar um amigo meu pra andar na Thanos, cara. Ele vai pilotar ela e vamos ver o que vai virar isso aí. Puxa logo essa vinheta, meu irmão. Ah, o Thiago chegou. E aí? Bom dia. Bom dia. Beleza? Bem, graças a Deus, cara. E aí? Andar na Thanos? Vai. Vamos ver como é que é esse patrulheiro. Você vai curtir, cara. Você vai... Show, hein? Da hora. Muito da hora, motoca. Rafael, alguma outra coisa aí? Alguma informação aí pra passar? Cara, é isso. É isso, e se divertir. Vou deixar no modo B aqui já pra você, na hora que ligar ela, uhum. Já vai entrar. Aqui é só puxar pra cá e ela dá partida. Beleza. Essa moto aqui tem três módulos de velocidade, modo Standard, A e B. O Standard é o... É o nem lá nem cá, é o meio termo, é. Né? É. O modo A é o mais ignorante, é. E o modo B é o mais brando, né? Que... Eles falam que o modo A é o agressive, agressive. E o modo B é de bundão. Você vai andar no modo bundão, que ela não empina. Oh, quando eu peguei essa moto, eu fiquei um mês andando no modo B só. É. De tanto que eu tava com medo dela, cara. É, acho que até acostumar também. Cara, eu só andei no modo B. Aí depois que eu acostumei no modo B, aí eu passei pro Standard. Aí muda completamente a moto. É, né? Muda completamente. Aí no modo A, então, eu nunca conheci um cara que consegue usar ela no modo A direito. Nem na estrada? Nem na estrada. Deus me livre. Você entra em curva, encerra no modo A, na hora que você dá a mão, ela levanta. De lado. Olha pra você ver. Aí, galera, tamo aí já com o Thiago aí. Ele vai testar a Thanos. Eu vou deixar o canal do Thiago aqui também na descrição aí, quem quiser dar uma olhada. Ele tem esse quadro aí que é o Caçador de Tretas, que ele testa várias motos aí do pessoal daqui de Poços, de fora aqui da região. E vamos dar um rolê. E eu vou matar a saudade aqui, cara. Olha o que temos aqui, ó. Uma CB300, cara. Nossa, que saudade, cara. Olha. Cara, usei muito essa motinha, velho. Coisa boa, hein? Coisa fina. E aí? É sair de um mamute e pegar um. Sabe o que eu mais gostava dessa moto? Era a arrancada dela, cara. Ela tem um torquezinho gostoso. Cara, na hora que você sai do sinal, você deixa todo mundo pra trás, pô. É gostoso. Ô, bala, seis cilindros. É? Você vai ver, o somzão dela é da hora, cara. Bom, galera, então vamos aqui matar a saudade, cara, da CB300R, meu irmão. Cara, que saudade dessa moto, viu? Essa aqui, né, não exatamente essa, mas ela é da mesma cor. Foi minha segunda moto, cara. Vamos? Então foi minha segunda moto. Ei, saudade, viu, cara? Que delícia, mano. Olha aqui, ó, super ágil no trânsito, cara. E o que mais eu gostava dela é o torque, cara. Ela tem um torque muito legal, velho. Ó, tipo, eu tô de segunda aqui, ó. Tipo, ela vai, cara, entendeu? É uma moto muito gostosa. Saudade, cara. Saudade. Essa motinha aqui me trouxe muita alegria, cara. Minha primeira moto foi uma Kazinski. Uma CRZ150 Supermoto, né? E aí depois eu troquei ela e peguei uma CB300, cara. Que é a Mini Hornet, né, mano? É a Mini Hornet essa aqui, cara. Eu lembro que todo mundo olhava e falava, nossa, cara, olha que moto igualzinha a Hornet, é a Mini Hornet. E realmente é, cara. O motorzinho dela, né, um cilindro. Tem o famoso motor do cabeçote. Mas, cara, a minha nunca trincou. E eu judiei dela, viu? Judiei, cara. Eu andava igual Hornet com ela. E, cara, nunca me deu problema. A minha era modelo 2015, né? Que vem com essas rodas douradas. A única diferença que tem, né, que da minha que eu tive pra essa, é que a minha era ABS. É a única coisa que muda. O resto é idêntico, a mesma moto. Cara, muito gostosa. E outra, um negócio que eu adoro nela é o retrovisor, cara. O retrovisor dela é igualzinho da CB650, só que ele é pequenininho, cara.
E tá o Thiago aí andando na Thanos, ó. E aí? Corrente, cara. É, né? Eu só encostei, você vê que tá. Se você acelerar mesmo. É, se você pôr no modo A, você vai ver. Se às vezes passar na ondulação na pista, ela já quer levantar, velho. Ela tá no standard. Tá no standard. Aí a Thanos, pô. Cara, ó. Ó, motinha gostosa, cara. Ela tem um torque muito gostoso. Ela é muito macia, sabe, confortável. O banco dela é muito gostoso, cara. Cara, com certeza vale muito ter essa moto. Quem tiver em dúvida aí por causa do cabeçote, pode ir embora, cara. Não liga pra essas coisas, não. A Honda troca os cabeçotes que dão problema. Bom, galera, então essa motinha aqui é uma motinha de 26 cavalos de potência. Anda pra caramba, velho. Anda muito. Quando você tá de quinta, lá no final, lá na estrada, assim, ó, é 130, sabe, 140 no máximo. Eu cheguei a pôr ela no dinamômetro, deu velocidade real, né, 142. Foi a velocidade real dela. Então, cara, ela tem um câmbio pra cidade, não é uma moto pra estrada. Você pode ir pra estrada com ela, mas repara pra você ver, quando você vê CB300 na estrada, elas estão sempre a 130, cara. É 130, que é a velocidade pra você não esgoelar ela, e é uma velocidade que dá pra manter. Em compensação, eles jogaram isso tudo pra aceleração dela, entendeu? Então ela tem um torque legal e uma aceleração muito boa. Então ela é uma moto brutinha, cara. Ó, e vamos ver o Thiago aí, ó, na Thanos, pô. Ele tá curtindo, hein, velho. Olha lá. Ele tava no modo B. Eu pus no modo B pra ele sair, né? E aí agora tá no modo standard. Pô, eu nunca tinha visto minha moto assim de fora, cara. Bonita, hein, cara. Olha. Olha que motão bonito, cara. Porra. Caralho, hein. Escolhi certo a moto, velho. Olha que... Nossa, ficou bonita pra caralho, velho. Vamos ficar do lado do escape? Vamos ficar do lado do escape pra não ouvir o barulho. Ó. Ó o escape, velho. Essa moto é bonita, cara. Olha. Bonita pra caralho, tio. Ó. Olha aí, que da hora, velho. Você usou o Quick? É? Usou o Quick Shifter? Uhum. É da hora, né? Nossa, é muito da hora. Cara, deu medo na moto. Ela é, cara. Ela é bruta. Ela é muito bruta. É assim, qualquer rotação que você tiver, você deu a mão, ela responde, cara. Não, cara, eu tô vendo, eu tava de terceira marcha. Aí eu fui acelerando gradativa. Ela sente aqui, ó, no é? Aqui, ó, ela te puxando pra trás. A primeira vez que eu acelerei ela, eu fazia 5 pé, ó, pra segurar no pedal. Porque eu achava que eu ia sair voando. Cara, deu medo na moto, velho. Ela é, cara. Se você pôr o modo A, nossa, é pior ainda, velho. Meu Deus. Isso aqui não é moto pra qualquer um, não. Não, essa moto é. Eles falam que é a nova Viúva Negra. Nossa. Porque ela é muito bruta, cara. Nossa. Ela é boa de freio, mas só que você encostou, ela já sai forte, ela cara. Tá remapeada. Tá. Original ela deve ser bruta também. Também, original ela é bem bruta. Nossa, falar pra você, deu medo. Deu medo. Essa moto dá medo, cara. Certo. É o que eu falo, a MT-03 é um tesão pra andar. É. A MT-07 é uma moto super divertida pra você pilotar, super na mão. A 09, cara, é só. Tem que ser muito. Tem que ter experiência de moto pra poder andar. Imagina a MT-10. É, a 10 deve ser mais. É 160 cavalos. Ela não é pesada, hein? Ela é muito leve, né, cara? Levinha. Banca aqui atrás é confortável? Nunca reclamaram. Eles reclamam do pedal, só que é muito alto. Aqui? É, o pedal do garupa é só que é muito alto. E tem que ser alto por causa das curvas, né? Pra você deitar. Mas só. Aqui pelo menos o joelho deve ficar bem assim. É, fica alto. Boa. Mas é isso aí, galera. Vou deixar o canal do Thiago aí embaixo. Quem quiser ver as outras motos que ele anda aí. Até onde
só dar uma olhada aí no canal dele. Ele andou aí numa CBR 900, cara. Moto linda, tio. Vocês vão curtir. Bom, galera, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até a próxima. Valeu, falou!